Domingo Maior. Oferecimento Salgadinhos Luque. Torcida, o salgadinho da torcida brasileira. Novo sabor churrasco. Neste domingo, estaremos realizando a manutenção técnica de nossos transmissores. Por isso, excepcionalmente, neste domingo, não apresentaremos a sessão Corujão. Faremos agora uma pequena pausa em nossa programação. Mas logo estaremos juntos novamente, apresentando às 5h45, Programa Ecumênico. 5h50, Telecurso Profissionalizante. 6h05, Telecurso 2000. 6h45, Bom Dia São Paulo. 7h15, Bom Dia Brasil. 8h, Férias Animadas. 11h30, Os Trapalhões. 11h50, SPTV Primeira Edição. Meio-dia e meia, Globo Esporte. 1h, Jornal Hoje. 1h25, Vídeo Show. 1h50, Mais Você. 2h50, Vale a Pena Ver de Novo. A Próxima Vítima, primeiro capítulo. 3h45, Festival de Férias com o filme O Fantasma. 5h30, Malhação. 6h, O Cravo e a Rosa. 6h50, SPTV Segunda Edição. 7h10, Uga Uga. 8h15, Jornal Nacional. 8h50, Laços de Família. 9h50, Tela Quente com o filme Uma Família Quase Perfeita. 00h10, Jornal da Globo. 00h40, Programa do Jô. 02h05, Intercine com o filme O Assassino. E logo depois, Corujão com o filme Encurralado.